chega. Vamos sim, deixa eu só pegar minha caneta de volta e eu já vim. Tá, vou tá lá fora. Pronto, com a caneta, deixa eu botar. Mas o quê? Pronto, Cleitinho, já cheguei. Misericórdia. Essa rua se tornará um caos. E o Cleitinho, ele viu primeiro. Essa é a lei natural das coisas. Pronto, filha, já cheguei. O que aconteceu com o Claudinho? Só olha ali, mãe. O quê? Ah, comprem.